Fala pessoal, beleza? Tô aqui com o meu carro no elevador há uns dias já, bastante dias. Eu tava ouvindo um barulho aqui bem chato, né? O rangido, eu tava lá dentro escutando o rangido. Eu troquei borracha de porta, tirei o limitador da porta, limpei, lubrifiquei, nada de parar o barulho, né? Tinha hora que parecia ser na porta da frente, outra hora parecia ser na porta traseira. Eu verifiquei os bancos para ver se não estava folgado, rangindo e nada. Andei com as portas abertas, a tampa do porta-mala abri, andei, rodei, nada, descobri o problema, né? De onde estava vindo aquele rangido. E de madrugada, quando é mais silêncio, aí que o barulho ficava mais nítido ainda, que enchia mais o saco, né? Vamos dizer assim. Até que eu baixei o ouvido bem com calma, andando bem devagarzinho, e notei que o barulho vinha de baixo, né? Eu já estava desconfiado que seria as buchas do eixo que estava rangendo, mas as buchas do eixo, né, traseiro, que é um aqui e o outro do outro lado. Só que não era, né? Aí agora eu coloquei o carro no elevador aqui mais uma vez para olhar o que que era e fui olhando e bati a mão no tanque, né? Tava bem folgado. Agora ele tá mais folgado um pouquinho, que eu folguei aqui para poder ajeitar. Só que tá folgado. O rangido vindo de onde? Daqui, ó. Essa lata aqui, ó. Tá vendo? Chega a tá escuro ali onde tá pegando, tá vendo? O rangido, aquele rangido insuportável vindo daí. Então, uma coisa simples, né? Porém que me tirou muita paciência. Não é bucha de eixo, não é porta, não é porta-malas, nada. É isso aqui que tá pegando, ó, do tanque, tá vendo, gente? Caso vier acontecer aí, vale a pena botar a mão no tanque aqui, dar uma levantada pra ver se não é esse o problema. No meu caso aqui, ó, eu já coloquei uma borracha, né, aqui embaixo. Coloquei câmera de ar mesmo, câmera de ar de bicicleta. Cortei aqui, né, eu dobrei ela, coloquei um pedaço aqui e vou colocar aqui também. No meu caso aqui eu tenho a ferramenta, né, pra estar suspendendo, né. Eu vou suspender ele aqui, vai dar o espaço, né, e eu vou, tá vendo? Deu espaço aqui, eu vou colocar aqui agora a borracha. Mas caso não tiver a ferramenta, e também, gente, aqui tem um lugar que vocês podem tirar aqui, ó, baixar aqui, folgar, né, de um lado do outro para dar o espaço aqui para enfiar uma borracha no meio, um pedaço de chinelo velho, alguma coisa assim, que já vai parar o barulho, beleza? E lembrando, você que viu o vídeo até o final aí, dá um joinha pra gente aí, se inscreve pra tá vendo mais vídeos relacionados ao HB20. Eu posto outras coisas também, mas eu vou postar com mais frequência aí coisas do HB20, que é o meu carro, e para ajudar quem tem HB20 também, beleza?